Senhoras e senhores, estou de volta para mais uma super aula de Direito Constitucional. E você que já está me escutando, mete a mão no botão do curtir aí. Eu sei que tem algumas pessoas aí que de repente estão atrasadas, não perceberam que eu entrei. Então eu quero que vocês que estão me assistindo, escrevam aqui embaixo assim, ó. Já começou, atualizem o vídeo, vai, escrevam aí. Já começou, atualizem o vídeo, vai, escreve aí. Já começou, atualizem o vídeo. Beleza? Já começou, atualizem o vídeo. Perfeito? Legal? Vamos lá. Eu vou revisar a matéria em 5 minutos e vou continuar a matéria por mais 35 minutos. Perfeito? A aula de hoje vai ser rápida, então eu quero que vocês fiquem ligados no movimento. Quero que vocês fiquem ligados no movimento, tá? Vamos lá? Então tá. 5, 4, 3, 2, 1. Estou de volta, continuando aqui então a nossa super aula de controle de constitucionalidade. Vamos começar revisando o que nós vimos na aula anterior. Bom, revisando o que nós vimos na aula anterior, nós vamos encontrar o seguinte. Eu disse para vocês que controle de constitucionalidade nada mais é do que a verificação de compatibilidade das leis e atos normativos com o que, senhores? Controle de constitucionalidade é a verificação de compatibilidade de leis e atos normativos com o que, senhores? Isso, com a Constituição de um determinado país. Com a Constituição de um determinado país. Eu disse para vocês que só existe, só há que se falar em controle de constitucionalidade nos países que adotam Constituição de qual tipo? Olha só. Só há que se falar em controle de constitucionalidade nos países que adotam Constituição de qual tipo? Fale para mim. Constituições do tipo... Do tipo o que, senhores? Do tipo rígida. Na verdade, não precisa ser uma Constituição do tipo rígida. O que eu preciso é de pelo menos uma parte da Constituição como sendo do tipo rígida. Tem que haver algum grau de rigidez na Constituição. Ou no mínimo, ou pelo menos imutabilidade. Pelo menos não, né? Ou até mesmo imutabilidade. Porque se a Constituição é do tipo flexível, quando uma lei que confronta a Constituição faz isso, na verdade ela está alterando a Constituição e não se tornando inconstitucional. Se ligaram? Pois é. Deixa eu falar outra coisa para vocês aqui. Eu também disse que os franceses não admitem essa ideia de um juiz declarar uma norma como sendo inconstitucional. Eles chamam isso de governo dos juízes. Eles chamam isso do que, senhores? Governo dos juízes. Perfeito? Pois é. Então, nós adotamos isso, senhores? Nós adotamos essa ideia? Não. Nós vimos que no Brasil se admite sim a declaração de inconstitucionalidade por parte dos magistrados. Na verdade, nós vimos que o sistema é bem aberto, existe a possibilidade do legislativo, do executivo, do judiciário participarem tanto de forma preventiva como de forma repressiva do controle de constitucionalidade. Perfeito. Senhores, agora nós vamos aqui, ó, para aqui, ó, sistemas de controle. Reprisando. Nós temos três sistemas de controle. Como é que eu lembro dos três sistemas de controle de constitucionalidade? Qual foi o macete, senhores, que eu passei para vocês? Qual o macete que eu passei para os senhores sobre os sistemas de controle de constitucionalidade? Isso, senhoras e senhores, foi o famoso JPM. Nós temos o sistema jurisdicional, o sistema político e o sistema misto. Pelo sistema jurisdicional, o controle de constitucionalidade fica nas mãos dos órgãos do Poder Judiciário. Já pelo sistema político,
O controle de constitucionalidade fica nas mãos, olha isso, o controle de constitucionalidade fica nas mãos de um órgão estranho à estrutura do Poder Judiciário, seja ele qual for. E já no sistema misto, parte do controle, é como acontece na, como acontece, por exemplo, na Suíça. Parte do controle está nas mãos, parte do controle está nas mãos de órgãos da estrutura do Poder Judiciário e parte do controle está fora das mãos do Poder Judiciário. Na Suíça, acontece dessa forma. Nós adotamos o sistema jurisdicional misto, mas não dá para dizer que nós não tenhamos aí um pouco de mistura, um pouco desse misto também, já que temos uma participação forte, tanto do legislativo como do executivo, no que diz respeito ao controle de constitucionalidade. Perfeito. Senhores, nós avançamos e nós falamos isso aqui, ó. Nós falamos dos modelos de controle. Nós temos dois modelos de controle jurisdicional de constitucionalidade. Nós temos o modelo concentrado e nós temos o modelo difuso. Nós aprendemos aqui, senhores, que no controle concentrado, olha só, quando ocorre o controle concentrado de constitucionalidade? Nós aprendemos aqui, apenas revisando, que ontem eu expliquei, que ocorre controle de concentrado de constitucionalidade quando a verificação de compatibilidade das normas, quando a verificação de compatibilidade das normas com a Constituição está nas mãos do órgão de cúpula ou pelo menos de apenas alguns órgãos da estrutura do Poder Judiciário. Já o modelo ou sistema de controle jurisdicional difuso ocorre quando qualquer juiz ou tribunal do país pode declarar a inconstitucionalidade de uma norma. Ok, perfeito. A pergunta agora, senhores, é a seguinte, ó. Onde surgiu o controle de constitucionalidade concentrado? Você que está me assistindo aí, me fala na sua casa, vai. Onde surgiu o controle concentrado de constitucionalidade e onde surgiu o controle difuso? Já responde para mim aí. C, que é o de concentrado, aí você responde na frente. E difuso coloca D e responde na frente aí. O que você acha? O que você acha não, né? Onde é? Vai. O controle. Vamos lá. O controle concentrado surgiu na Áustria. O controle concentrado surgiu na Áustria. E o controle difuso surgiu onde, senhores? Nos Estados Unidos da América. Surgiu nos Estados Unidos da América. Modelo concentrado surgiu em 1920 na Áustria com o jurista Hans Kelsen e o modelo difuso surgiu nos Estados Unidos da América no julgamento, no famoso julgamento de William Melber versus James Madison, julgado pelo juiz John Marshall, ok? Lá em 1803, ok? Nós vimos também, senhores, aqui as chamadas vias de controle ou vias de ação. E aí eu disse o seguinte, ó, aqui a pergunta é como se faz, porque se eu estiver falando do sistema de controle jurisdicional, a pergunta aqui é quem pode fazer? Quem pode fazer o controle concentrado, quem pode fazer, ó, pá, o controle difuso? Agora, se eu quero saber as vias de controle ou vias de ação, a pergunta é como se faz? Bom, aqui é o seguinte. Aí a gente pode falar de controle incidental e de controle principal. Com qual finalidade é instaurado o controle incidental? Falei ontem. DDS, defesa de direito subjetivo. Já o principal, qual a finalidade do controle? É DC, defesa da Constituição. É o que, Paulo? Defesa da Constituição. Perfeito. Essa é a ideia. Senhores, aí eu falei também sobre tópico de número 4, momento do controle. Eu disse que o controle pode ser preventivo e o controle pode ser repressivo.
Controle pode ser preventivo e ele pode ser repressivo. E aí a minha pergunta para vocês é, senhores, quem pode fazer, segundo o nosso estudo, controle preventivo de constitucionalidade? Fala para mim. Quem pode fazer controle preventivo de constitucionalidade? Quem pode fazer controle repressivo de constitucionalidade? E aí? Fala para mim. Quem pode fazer controle preventivo de constitucionalidade? Quem pode fazer controle repressivo de constitucionalidade? Gente, todos os poderes. Todos os poderes podem fazer controle preventivo, todos podem fazer controle repressivo. É lógico que existe uma preponderância da atuação de cada poder a depender do que estejamos falando. Mas, temos sim uma atuação forte de cada um dos poderes no que diz respeito ao momento do controle. Nós temos, por exemplo, quase todos os dias o Legislativo fazendo controle preventivo de constitucionalidade. Afinal de contas, as comissões de Constituição e Justiça, quando analisam a compatibilidade do projeto de lei com a Constituição, estão fazendo controle preventivo de constitucionalidade. Quando o Presidente da República, ele faz isso quase todos os dias, analisa a constitucionalidade de uma norma, de um projeto de lei que lhe foi apresentado, opa, ele também está fazendo controle preventivo de constitucionalidade. Perfeito? Judiciário. Quase todos os dias nós temos demandas chegando ao Judiciário. Se ligou? Então, assim, ó, Legislativo e Executivo, de regra, fazem o controle preventivo de constitucionalidade e o Judiciário, de regra, faz o controle repressivo. Então, isso dá para dizer, tá? Legislativo e Executivo, de regra, fazem o controle preventivo e Judiciário, de regra, faz o controle repressivo. Porém, todavia, entretanto, no fundo, se você considerar as exceções, todo mundo faz tudo. Perfeito? Legal. Estabelecidas essas premissas, vamos analisar agora aqui o controle difuso. Vamos lá. Vamos analisar controle difuso. Vamos para uma noção. Senhores, o controle difuso, presta atenção para você não ficar confuso, tá? O controle difuso, presta atenção para você não ficar confuso. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. O controle difuso, olhe bem, atentai bem. O controle difuso é aquele que pode ser feito por qualquer juiz ou tribunal do país. É aquele que pode ser feito em qualquer ação, judicial, perante qualquer juiz ou tribunal do país, em qualquer ação, em qualquer processo, perante qualquer juiz ou tribunal do país. Esse é o controle difuso. É o controle onde basicamente você pode tudo. Eu gosto de falar assim, tá? É o controle onde basicamente você pode tudo. Eu gosto de falar dessa forma. Aqui tem uma definição que você pode jogar no seu caderno. Coloca lá essa definição, vai. Coloca lá. Olha aí. É aquele onde qualquer juiz ou tribunal do país, em qualquer ação judicial, poderá examinar a constitucionalidade de uma lei e, portanto, declará-la inconstitucional, com o fim de afastar sua aplicação ao caso concreto. Essa é uma bela definição de controle difuso de constitucionalidade. Dá para ir até para além disso. Mas, no momento um pouco mais para frente, eu aprofundo um pouco mais. Então, anota aí essa parada. Então, é aquele onde qualquer juiz ou tribunal do país, em qualquer ação judicial, poderá examinar a constitucionalidade de uma lei e, portanto, declará-la inconstitucional, com o fim de afastar sua aplicação ao caso concreto. Beleza? Se ligou? Tranquilo? Então tá. Senhores, dito isso, olha o que o cara vai te perguntar muito mesmo em prova. Ele vai te perguntar isso aqui, ó. Legitimidade ativa do controle difuso. Quem tá atento aí, tá me escutando, diga eu, vai. Quero ver você falar aí na sua casa pra você acordar. Olha pra tua sogra aí,
e fala para ela que você está estudando. Vai, fala eu. Tô aqui, tô vivo. Inclusive, aproveita você que está me assistindo para meter a mão no botão do curtir, vai. Aproveita você que está me assistindo para meter a mãozona no botão do curtir. Vai, quero ver. Mete a mão aí no botão do curtir instantaneamente. E comenta aqui embaixo. Senhoras e senhores, aqui ó, vamos para a legitimidade ativa. Quais são os legitimados ativos? Quais são os legitimados ativos no controle difuso de constitucionalidade? Fala pra mim, vai. Quem tem legitimidade ativa nessa parada? Fala pra mim. Quem tem legitimidade ativa? Quem é? Bora. Manda pra mim. São quatro aqui, ó. No primeiro, coloca pra mim aí, ó. Autor e réu. Escrever junto com você pra te ajudar aqui. Ó, coloca aqui. Autor e réu. Autor e réu possuem legitimidade. Paulo, é só autor e réu? Não. Quem mais tem legitimidade, senhores, para fazer o controle de constitucionalidade? Comenta comigo aí. Quem mais tem legitimidade, senhores? É só o autor e o réu? Não, Paulo, não é só o autor e o réu. Quem mais? Olha aqui, ó. Juiz. O juiz também tem legitimidade. E lógico, quando eu falo de juiz, né, senhores? Eu estou falando de juiz ou tribunal. Óbvio. Eu estou falando de juiz ou tribunal. Lembra, ó, autor e réu. Ou seja, as partes do processo, tá? Quando eu falo de autor e réu, lembre-se que eu estou falando de nada mais, nada menos do que das partes do processo. Nada mais, nada menos do que isso. Estou falando das partes do processo. Bagunçou essa bagaceira aqui, então vou apagar. Tomara que você já tenha copiado. Não sou trouxa, vou no Ctrl Z, né? Então, ó, autor e réu, juiz ou tribunal, três, senhores, vamos lá. O que mais? Autor e réu, juiz ou tribunal, o que mais? Provavelmente meus comentários aqui estão estragados, eu não estou ouvindo vocês falando. Autor e réu, juiz ou tribunal, o que mais? Aqui, ó. Ministério Público. Ó. Ministério Público. Tá, escreve aí. Tá bagunçando esse negócio aqui. Ministério Público. Olha lá. Ministério Público. Aqui no terceiro. E no quarto, Paulo, é o quê? Anota aí no 4. Terceiros admitidos como intervenientes no processo. Terceiros admitidos como intervenientes no processo. Anota aí. Terceiros admitidos como intervenientes no processo. Anota aí. Terceiros admitidos como intervenientes no processo. Aqui, ó. O número 4. Terceiros admitidos como intervenientes no processo. Perfeito? Isso aí sempre vai aparecer em prova para você. Legal.
Agora, senhores, vamos aqui para a competência. Vamos para a competência. Quem é que tem competência? Quem é que tem competência quando a gente está falando em controle difuso? Lá na definição, eu acabei já entregando o ouro para você. Na definição, eu acabei já entregando o ouro para você. Quem é, moçada, que tem a competência? Fala para mim. E aí? Qualquer juiz ou tribunal do país. Agora, dá para colocar mais alguma coisa aí, Paulo? Dá. Dá. É, e detalhe, viu, gente? Eu quero que vocês entendam uma coisa aqui. O juiz isoladamente pode declarar uma lei inconstitucional. Lá no tribunal você não vai ver isoladamente um desembargador dizendo que uma lei é inconstitucional. Você não vai, em hipótese alguma, visualizar essa situação. Porém, todavia, entretanto, mas, entenda uma coisa, existe sim a possibilidade de um juiz isoladamente declarar a inconstitucionalidade de uma norma. Se ligou no movimento? E detalhe, o que você vai colocar mais aqui na competência? Lembre-se da súmula 347 do Supremo Tribunal Federal. Existe a possibilidade até mesmo do Tribunal de Contas declarar a inconstitucionalidade de uma norma, no caso concreto. Então estamos falando aí de controle difuso. Se ligou no movimento? Então, cuidado, porque essa competência é gigantesca. Falou em controle difuso, a competência é gigantesca. Se ligou? Pegou? Então tá. Vamos pra cima. Vamos mais. Reserva de plenário. Vamos lá. Reserva de plenário. Vamos para cima aqui, ó. Vamos falar de reserva de plenário. Senhores, falando de reserva de plenário. Bora ver como é que funciona isso aqui. Olho no lance, reserva de plenário. Seguinte. Paulo, o que que é a regra da reserva de plenário? Presta atenção, porque eu já tive a oportunidade de comarguidor numa banca formada por nós, numa banca de prova oral, já perguntei isso para alguns alunos, alguns deles procuradores, alguns deles promotores, alguns deles juízes, alguns deles advogados com larga experiência de atuação, e os caras gaguejaram para responder o que seria a reserva de plenário. Mas eu vou te explicar aqui de forma bem objetiva para você ter no seu caderno. Senhores, a reserva de plenário é a regra segundo a qual, se liga, reserva de plenário é uma regra segundo a qual apenas o plenário ou o órgão especial, onde houver, do tribunal, pode declarar a inconstitucionalidade de uma lei ou de um ato normativo. Isso é reserva de plenário. Paulo, dá para você falar mais básico do que isso? Dá. A reserva de plenário, ela basicamente diz o seguinte, olha só. A reserva de plenário basicamente diz o seguinte, olha só, para que um tribunal, e senhores, escutem o que eu estou falando, eu não falei juiz ou tribunal, quando eu estou falando agora de reserva de plenário, eu estou falando especificamente de tribunal. Eu estou falando de órgão colegiado. Tanto que a primeira pergunta que eu vou te fazer aqui, ó, é a seguinte. Esta regra da reserva de plenário, ela é obrigatória para a justiça de primeiro grau?
Então se liga, na definição de reserva de plenário, eu estou aqui para te dizer o seguinte: não entra juiz, não entra a galera da primeira instância. Se liga, a reserva de plenário exige, olha só, definição, a reserva de plenário exige manifestação do plenário ou do órgão especial do tribunal onde houver, para que uma lei ou um ato normativo seja declarado inconstitucional. Ponto. É isso. Está lá no artigo 97. Sabendo que vocês confundem muita coisa aqui, eu fiz uma série de perguntas, e se você for rápido, você vai copiá-las e vai deixar aí no seu caderno. Que eu geralmente sei a pergunta que você vai fazer. Então olha aqui. Primeira coisa sobre reserva de plenário. Esta regra é obrigatória para a justiça de primeiro grau? A pergunta é: reserva de plenário, essa regra, ela é obrigatória para a justiça de primeiro grau? Sim ou não? Senhores, reserva de plenário, essa regra é obrigatória para a justiça de primeiro grau? Sim ou não? Não. Já responde aqui, ó. Não é, tá? A reserva de plenário não é obrigatória para a justiça de primeiro grau. Vale dizer, olha pra cá, meu rei, juiz federal isoladamente. Juiz federal isoladamente, macho rei, o juiz federal pode declarar uma lei inconstitucional. Isoladamente. Um juiz estadual, mesma coisa. Isoladamente, ele pode dizer que uma lei é inconstitucional. Isoladamente, um juiz federal pode dizer que uma lei é inconstitucional. Um juiz federal, um juiz estadual, é perfeitamente possível. Porém, um desembargador não pode fazer isso. Não pode. Nos tribunais, é só o plenário ou o órgão especial que pode fazer isso. Órgão especial onde houver. Perceba que órgão especial só pode ser criado nos tribunais com mais de um número X de julgadores. Deixa eu ver se alguém aqui sabe. Senhores, quantos desembargadores, quantos magistrados eu preciso para criar um órgão especial dentro de um tribunal? Deixa eu ver se vocês sabem. Fala para mim aí. Deixa eu ver se vocês sabem. Fale para mim aí. Essa regra da reserva de plenário sempre cai. Importantíssima. Eu tô sem horário aqui. Ah tá, já achei. E aí? Os comentários parecem que não estão chegando. Não sei o que está acontecendo. Ou o delay tá grande mesmo. Ó, a regra da reserva de plenário, presta atenção na parada. Eu fiz, na verdade, foi outra pergunta, né? Senhores, se vocês olharem a Constituição, vocês vão ver que eu preciso de ter pelo menos, ó, que eu preciso ter mais de 25 julgadores para que eu possa criar um órgão especial que vai receber as atribuições do Tribunal Pleno. Se ligou? O STJ, por exemplo, que tem 33 ministros, já criou seu órgão especial. E esse órgão especial, já que ele foi criado, é ele que fica responsável no STJ por declarar leis inconstitucionais. Perfeito? Se ligou? Se você for para o Tribunal de Justiça do Distrito Federal, você vai perceber a mesma coisa. Como ele tem mais de 25 julgadores, ele criou um órgão especial. Ele criou um órgão especial. E este órgão especial é que declara a inconstitucionalidade ou não das leis e atos normativos. Se ligaram? Perfeito. Senhoras e senhores,
Olha no lance, olha aqui. Outra pergunta. Toda vez que o tribunal for declarar a inconstitucionalidade de um dado dispositivo, terá de se submeter à reserva de plenário? A pergunta aqui é a seguinte, ó. Vamos imaginar que hoje... Vamos imaginar que hoje tenha sido declarada a inconstitucionalidade do artigo 1º, o artigo, sei lá, artigo 1º do Código Penal. Tá? Não lembro nem o que está escrito lá no artigo 1º, mas vamos imaginar que hoje, aliás, vou melhorar o exemplo. Vamos imaginar que hoje chegou até o STJ um questionamento sobre o artigo 1º, o artigo 1º do Código Penal. Na verdade, o questionamento não é sobre o artigo 1º. A verdade é que alguém foi preso e esse cara está preso com base no artigo 1º. Como vocês vão ficar confundindo, vocês vão ficar abrindo o Código Penal aí, eu vou mudar o exemplo. Vai ser a Lei 15.000. O fulano de tal foi preso, olha só, fulano de tal foi preso com base no artigo 1º da Lei 15.000. Aí, como essa lei não existe, vocês não vão ficar se confundindo aí. Com base no artigo 1º da Lei 15.000. Perfeito. O que que acontece? Isso aí tá em um órgão fracionário do STJ. Tá lá na primeira turma, segunda turma, terceira turma, sei lá. Tá no órgão fracionário. Gente, esses órgãos fracionários do STJ, ou até mesmo do Supremo Tribunal Federal, eles não podem, eles não têm o poder de declarar a inconstitucionalidade da norma. Então eles estão lá para decidir sobre o direito que foi questionado. Se alguém eventualmente suscitou questão de inconstitucionalidade, o órgão fracionário vai ter que pegar aquele processo e mandar para o plenário. E mandar para o plenário ou órgão especial do tribunal. No caso do STJ, para o órgão especial. Aí o órgão especial decide se o artigo 1º da lei 15.000 é constitucional ou não. Feita essa, tomada essa decisão, aí o processo volta para o órgão fracionário, volta para o órgão fracionário e o órgão fracionário decide. Orientando-se naturalmente pela decisão tomada pelo plenário ou pelo órgão especial. Perfeito? Então assim, ó. Toda vez que um órgão fracionário dentro de um tribunal, toda vez que um órgão fracionário dentro de um tribunal se depara com um primeiro questionamento sobre um dispositivo de uma lei ou ato normativo, ele tem que mandar para o plenário ou o órgão especial. Agora é o seguinte, olha essa pergunta aqui. Você tinha que entender isso para entender essa pergunta aqui. Toda vez que o tribunal for declarar a inconstitucionalidade de um dado dispositivo, ele terá de se submeter à reserva de plenário? Paulo, ainda não entendi a pergunta. É assim, ó. Semana passada, apareceu aqui o questionamento do artigo 1º da Lei 15.000. A gente mandou para o órgão especial e o órgão especial disse que esse artigo 1º é inconstitucional. A minha pergunta é, nessa semana, quando chegar outro questionamento sobre esse artigo 1º da Lei 15.000, tem que mandar para o plenário de novo, tem que mandar para o órgão especial de novo, ou esse órgão fracionário, uma turma, por exemplo, pode decidir com base na decisão da semana passada do órgão especial ou do plenário. E aí, gente? Pode decidir com base na decisão da semana passada, sim ou não? Tem que mandar de novo ou não? Manda de novo ou não manda de novo? 2 segundos aí para você pensar. Manda de novo ou não manda de novo? Não manda. Não manda.
por questão de economia processual. Porque é óbvio, se na semana passada mandou e o plenário ou o órgão especial já decidiu, então significa afirmar, que aquela é a posição do plenário ou do órgão especial. Se ligou? Sendo assim, temos aí uma economia processual. No item 3, está dito assim, ó. No conflito entre decisão do plenário do STF e plenário do próprio tribunal, um órgão fracionário deve adotar qual posição? Eita, essa aqui é pesada. O plenário do TJDF, então assim, ó, o plenário do STJ disse que o artigo 1º da Lei 15.000 é compatível com a Constituição, portanto, constitucional. Já o plenário do STF disse que o artigo 1º da Lei 15.000 é inconstitucional. A minha pergunta, my question, é a seguinte. Prevalece a decisão do Supremo Tribunal Federal ou prevalece a decisão do órgão especial ou do plenário do tribunal? Porque quem está decidindo, ó, é uma turma do STJ. Uma turma do STJ está diante de uma decisão do plenário do próprio STJ e está diante de uma decisão do plenário do STF. Qual ela deve acatar? Qual ela deve acatar, senhores? Plenário do STF. Plenário do STF. Por quê, Paulo? Questão de coerência, questão de economia processual. Querendo ou não, no final das contas, alguém recorreria para o Supremo, provavelmente, e prevaleceria a decisão do Supremo Tribunal Federal. Então, por isso. Ok? Senhores, olha só. Na próxima aula a gente vai falar muito sobre isso aqui, mas eu já vou adiantar alguma coisa. Efeitos da decisão no controle concreto. Quais são os efeitos? A letra D é isso. Quais são os efeitos da decisão no controle concreto? Eu não sei se você está pegando, mas só para você pegar a sequência. Ó. No controle difuso, letra A, noção. Já expliquei para vocês. Letra B, legitimidade ativa. Já expliquei para vocês. Letra C, competência. E aí eu trouxe aqui alguns detalhes. Reserva de plenário, C.1. E agora, no D, eu vou falar sobre os efeitos da decisão no controle concreto. Na verdade, eu vou só abrir um loop aí na tua cabeça. Se a decisão for de qualquer juiz ou tribunal que não o Supremo Tribunal Federal. Gente, se a decisão for de qualquer juiz ou tribunal que não o Supremo Tribunal Federal, como é que funciona os efeitos? Como funcionam os efeitos? Se a decisão for de qualquer juiz ou tribunal que não o Supremo Tribunal Federal, como funcionarão os efeitos? Vai ser assim, ó. A eficácia é erga omnes ou inter partes? Fala pra mim. A eficácia é o quê? Erga omnes ou inter partes? A eficácia é o quê? Inter partes. A eficácia é inter partes e os efeitos são ex tunc, que bate na testa, para lembrar de retroagir, ou ex nunc, são efeitos prospectivos daqui para frente. A eficácia, vocês acertaram, é inter partes. E os efeitos, senhores, ex tunc ou ex nunc? Ex tunc ou ex nunc? Os efeitos serão o que, senhores? Ex, ó, pá, pá, ex tunc. É só você lembrar, ó, pra você não esquecer nunca mais. Tunc, T de testa, ó, pá, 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 bate na testa, então, retroage. Nunc, você bate na nuca, ó, pá, pá, cuidado com esse movimento aí, ó, nunc, é... De não retroagem, prospectivos. Pá, nuca, joga o cara pra frente.
Se ligou? Se ligou no movimento? Legal. Agora, e se a decisão for do Supremo Tribunal Federal? Como é que funciona, hein? Se a decisão for do Supremo Tribunal Federal. E aí? Como é que funciona se a decisão for do Supremo Tribunal Federal? É o que nós vamos ver amanhã, às 19 horas e 7 minutos. Por hoje, aula um pouco mais rápida, mas mesmo assim, batemos aqui, ó, 40 minutos. Essa aqui vai ser violenta, viu? Eu tenho pelo menos umas 12 anotações para fazer sobre isso aqui, por isso que eu nem vou entrar nesse assunto, mas amanhã às 19 e 7 a gente estará por aqui. Senhores, então, agradeço pela atenção de todos. É o seguinte, você que curtiu essa aula, eu quero pedir para você ir agora lá no Instagram, me mostra aqui qual que é a última postagem, e comentar o que você achou dessa aula. A aula vai ficar gravada muito rapidamente, viu, Sabrina? Então, quem quiser assistir, avisa lá. Ó, eu quero que vocês comentem aqui, gente, ó. Você que curtiu essa aula... Você está vivendo hoje. Que momentos extraordinários você que está me assistindo. Está vivendo hoje. Que histórias você está construindo. Até quando a sua felicidade vai depender dessas coisas? Se você tiver 60, 80 anos de idade. Aqui, ó. Eu sei que alguns de vocês que estão me assistindo, eu sei que alguns de vocês estão se preparando para passar em concurso. Beleza? Vários de vocês aqui já estão aprovados. Então, vai lá e comenta. Mete pelo menos uns 3 comentários lá para ficar bonito. Se ligou? Pá! Ó, aqui, ó. Vai lá e comenta, inclusive envia para amigos, tá? Já chega curtindo, comentando, salvando. E amanhã, 5h57, a gente tem live de novo. 5h57, meio-dia e 7 e 19h07. Beleza, senhores? Ó, inclusive amanhã eu vou receber uma amiga. Amanhã eu vou receber uma amiga top, Sabrina. Sabrina Teio, do Rio de Janeiro. Ela que é nutricionista, vai trazer algumas sacadas poderosas. Poderosas. Como, por exemplo, o cardápio do sexo. Ela vai falar amanhã. Na live das 5h57, tá? Vai começar comigo. Eu vou trazer uma mensagem e depois ela vai ser entrevistado dando sacadas para você sobre alimentação para você fazer mais sexo, alimentação para você passar em concurso, alimentação com detalhes, tá? Alimentação focada para você fazer mais sexo, alimentação para você passar em concurso, alimentação para você fazer TAF, alimentação para emagrecer, alimentação para você engordar. Você ligou? Cara, vai ser algo bem focado. E assim, vai ter passo a passo, tá? Não vai ser aquela conversa vazia que você não aplica nada depois, não. Então, acorda, coloca o despertador aí para 5h57, que vai ser brabo. Se ligou? Então é isso, gente. Beijo no coração. Tamo junto. Hoje foi a terceira live do dia. Estamos de volta aí nas Super Lives. Mais um capítulo aí da TV CPM Concursos. Vamos para cima e pá, vai que dá.